quem canta seus males espanta. E dançar, será que vale também? A dança, para mim, ela traz assim, um bem-estar enorme. É, para mim tem que funcionar, porque cantar eu não canto nada. A atividade física sempre esteve presente na vida da Jacira, que já está há muitos anos na dança, mas sempre praticou exercícios. Depois que eu fiquei viúva, aí meu filho falou: mãe, eu acho que está na hora de você cuidar de você agora, porque você está um caco, está toda craquelada. Aí eu digo: bom, então eu vou. Eu tenho uma elasticidade muito boa, sempre tive, não tem dor em lugar nenhum, não dói junta, não dói bumbum, não dói nada. Então, eu gosto muito e eu acho que as pessoas da nossa idade deveriam sim fazer exercícios. Por quê? O exercício não deixa você ir para o médico. Na dança terapia, encontramos também a Eliana, que nos contou que, além de manter o corpo em dia, o encontro com a turma é sempre muito importante. Faz muito bem para a cabeça. Prazer, é um prazer dançar, é gostoso. Você libera endorfina, seu humor melhora, fora as companhias que a gente tem, que daí fica melhor ainda, né? Quando a gente fala de saúde, a gente não fala só de ausência de doenças, né? A gente fala de um completo bem-estar. Então é físico, é social, é mental. E a dança, até por usar a música, ela traz muitas memórias gostosas, ela faz com que realmente a pessoa se expresse, faça amigos, se divirta. Então eu acredito que a dança, além de ser um ótimo exercício, ela também trabalha um lado social e emocional muito importante, né? A dança, ela tem esse papel de ser para todos. Por mais que as pessoas falem: mas eu não tenho ritmo, mas eu não sei dançar. Aqui elas realmente percebem que não é isso que faz diferença. Elas vão aprendendo aos poucos, claro, mas a satisfação de você conseguir ouvir uma música, se movimentar naquele ritmo, isso é muito maior do que uma cobrança por uma estética, por uma técnica. E nessa faixa etária é totalmente diferente a dança. Realmente elas vêm para se divertir. O negócio é mesmo mexer o esqueleto, seja em que idade for, com ou sem talento, de forma online ou na sala de aula, escolhendo a atividade que se encaixar melhor no seu dia a dia. Há quem prefira a leveza dos movimentos do Tai Chi Chuan. O que vale é manter a cabeça sã e o corpo em dia.